Pode ficar com o troco. Isso daqui vai valer muito. Essa garota me tirou do sério. Mas foi aos poucos. Eu percebi que eu tava cada vez mais ficando desconfortável quando eu via a Julia no colégio. A Cláudia, você conhece? Resumindo, eu comecei a gostar dela há pouco tempo. Mas eu, quando era pequeno, eu era um estúpido. E acabou que a Cláudia se decepcionou comigo. Mas aí eu arranjei um jeito de mostrar pra Cláudia o que eu tava sentindo. E hoje eu fui pra porta da casa dela, quando nossos olhos se cruzaram. Ali pro beijo foram segundos de uma eternidade inesquecível. E eu percebi que a gente nunca tinha conversado. E que a gente tinha muita coisa pra conversar ainda. E pra fazer juntos, é claro. Guarda mais vermelha. Amanhã eu volto, viu?